Here you go. Woo! Profissional aqui com cameraman. Eu estou aqui hoje. I'm here today. Qatari right hand parade marshal of the Calgary Stampede, Lexi, who drew the poster. She's the artist that painted the poster for the 2021 Calgary Stampede Parade Marshal. We just finished the parade. Acabamos de terminar aqui o desfile. How did it go, ladies? It was fun. Was it fun? You had a good time out there? Mm-hmm. Tô perguntando para elas como é que foi. Falaram que foi muito top. Qatari, what does it mean to you? You've been a part of the Stampede since you were born, right? You're telling me you're coming here from when you were a little baby. What does it mean now to be on the poster and to be the parade marshal? I don't know. It's pretty overwhelming, but I like it, you know? All that years work for something. That's amazing. It pays off. Eu perguntei pra ela, a Qatari, ela vem pra cá desde que ela é criancinha, desde que ela é uma bebê. You're turning 18 this year, right? Yeah. Ela vai fazer 18 anos e faz 18 anos que o Calgary Stampede tá na vida dela e esse ano ela é embaixadora, parade marshal e ela tá no poster. Então, congratulations, you deserve it. You're an amazing young woman. Very strong and powerful, leading us ladies. And another powerful woman is this artist right here. How old are you? I'm 23. 23 years old. Yeah. I am 34, turning 35. I draw stick people. And this young lady here, just like such an artist, where did the inspiration come from for this year's poster? Well, I mean, obviously it came from Qatari, but yeah, no, I was just really taken by Qatari and saw this image of her, and it was just, I don't know, it overwhelmed me just seeing it, and so I had to meet her, and
hear about her and just learn more. So that's where it started. Wow, that's amazing. Ela falou, ela é muito nova, né? Jovem. Como é que ela consegue pintar tão bem? É uma artista maravilhosa. Perguntei de onde que vem a inspiração. Veio da Catari, ela conheceu ela. É, viu? Seu nome em português é Catari. Lexi Catari. Ok? E ela aprendeu, desenhou, ficou maravilhoso o poster. And you're also the honorary marshal this year. How did that? Did you expect that? What was it like? I had no idea what was going on. Oh, to be honest. My God. But that's yeah, amazing. It was amazing. And what do your friends think about all this? Honestly, it's kind of funny, really. When they say something like, you know, I see you all over the place. Are you like, famous? The poster wise, they'll be like, here you are. Oh my God, não, eu perguntei pra ali os amigos dela, o que eles falam, eles acham engraçado, ela tá pra todo lado. But it's really cool because you ladies have written your name in the history books. Mm-hmm. You know what I mean? No one's ever gonna forget you. You're gonna be long gone one day because we're all passing through this life, but your name will remain. I have one final request for you. Eu sou o pior, eu não consigo dançar, eu sou terrível. I told you, I'm the worst dancer in the world, but you're a fancy dancer, one of the best in the world. Ela vai estar dançando aqui no Calgary Stampede, I'm gonna come film you. Can you teach us a quick little step that I can pull off? Just like the beginning. Just like start like this, just like this. That's it. That's like basically what it is. I can do this. Thank you so much. Muito obrigado. I'm gonna teach you guys muito obrigado. That means thank you in Portuguese. Let's see if you can say it. Muito obrigado. Muito obrigado, valeu Brasil. Vocês viram aqui Calgary Stampede, um dos rodeios mais lindos do mundo, com essas duas mulheres aqui poderosas representando as Cowgirls tão bem aqui nesse rodeio. Thank you so much. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal de YouTube. Hoje a gente está no Calgary Stampede, Calgary, Alberta, um dos maiores rodeios do mundo, o rodeio mais rico do mundo e o maior do Canadá. Mais de 100 anos de história. Vocês acreditam nisso? Mais de 100 anos de história. Eu sou embaixador do rodeio. 2 anos, 2020, 2021. Foi aqui que eu comecei a minha jornada em 2012 e foi aqui que eu terminei a minha jornada em 2020. Lembrando que eu saí daqui do Canadá em 2012, cavalguei 16 mil quilômetros até Barretos. De Barretos eu fui para Ushuaia, 7.500 quilômetros. E fiz a última jornada ano passado, do Alasca até Calgary. Terminei onde eu comecei, 8 anos, mais de 25 mil quilômetros, 12 países, onde eu me tornei simplesmente a pessoa mais jovem do mundo e uma de 4 pessoas a cruzar as Américas a cavalo. Se você não se inscreveu no canal ainda, o que você está esperando, né, meu filho, minha filha? Se inscreva aí, deixe seu comentário, aperte o sininho que eu vou mostrar o Calgary Stampede para vocês. Ó, a gente tá aqui na entrada do parque. Eu sempre falo que uma das partes mais legal desse rodeio é que ele é dentro de uma cidade grande, tá? Olha os prédios ali atrás. A gente tá dentro de uma das maiores cidades do Canadá. Aquele ali é onde o time de hockey aqui, o Calgary Flames, joga. Chama The Saddle Dome. Ele é feito igual uma cela, né, de montar. E as estátuas que tem aqui em Calgary também é uma coisa impressionante. Olha aqui essa estátua que eles fizeram há alguns anos já. Parece que os cavalos aqui, esses cowboys, eles estão dentro de um rio, cruzando um rio. Alguns cavalos ali caminhando fora. É uma coisa muito linda. E eu vou mostrar pra vocês que estou trabalhando aqui essa semana, né, como repórter no rodeio. Então tá corrido, tá difícil pelo Covid, mudou tudo. Eu tô fazendo as entrevistas só com os cowboys canadenses. Tem outro repórter fazendo as entrevistas com os cowboys e as cowgirls internacionais. Eu vou mostrar pra vocês onde que eu tô trabalhando também. Mas eu vou começar aqui, ó. Esse é o Midway que eles chamam. Aqui tem todos os lugares para você comer, tomar cerveja, tem roda gigante, tem um monte de coisa legal. E depois eu vou mostrar para vocês o Elbow River Camp, que é um acampamento indígena, tá? As famílias que têm os tipis lá, elas começaram há mais de 100 anos atrás, quando começou o rodeio. E eles vão passando esses tipis de gerações a geração. Então todo mundo faz parte desde o começo, as famílias. E é muito legal, porque o Calgary Stampede, ele une a cultura do cowboy e a cultura indígena desde o começo. Eu vou mostrar a vocês agora, eu vou escolher uma comida bem louca aqui para comer. O Calgary Stampede é conhecido por ter algumas comidas que você não acha em nenhum outro lugar do mundo. Mas relembrando vocês que esse é o primeiro evento que está acontecendo aqui no Canadá, primeiro grande evento depois do Covid, um dos primeiros do mundo. É óbvio que esse ano tem muita menos pessoas, eles recebem mais de 1 milhão de pessoas nos 10 dias aqui de festa em julho, mas esse ano
por ser depois do Covid, tem muita gente. Dá uma olhada o tanto de gente tem aqui hoje. Ó, aqui tem caminhonete grande também, gente. Acabei de comprar, olha isso aqui. Sabe o que é isso? É uma bolacha Oreo frita com um molho em cima. Aqui, ó, literalmente uma bolacha aqui dentro frita. Aqui tem umas coisas muito loucas. Vou experimentar, vamos ver se é bom. É bom, é muito bom. Caraca. Nossa, muito bom mesmo. Nunca imaginei na minha vida que uma bolacha Oreo frita ia ser boa. Muito bom. Só aqui no Stampede que você vai achar isso. Olha que legal também esse lugar aqui. Tem os animais para as crianças conhecerem. As crianças da cidade que talvez nunca conheceram animais aqui, ó. Olha que belezinha, olha isso. A gordura. Ai, meu Deus do céu. So cute. I'm good. How are you, ma'am? Good. I know who you are. How do you know who I am? Because I saw you in the trademark. Ah, yes. Are these your animals? They're so cute. Tell me about them. Zoe and Silk. They've been coming to the Stampede probably every year for the last 14 years. Wow, that's awesome. They're lovely mini donkeys, you know, friendly, easy to get along with. So nice. Enjoy them. So nice. Are you having a good time? Having a great time. So happy to be better here. Better than last year, right? Yes, exactly. Yes. What's your name? Debbie. Debbie, pleasure meeting you. Nice meeting you. Happy Stampede. Thanks for coming in. Happy Stampeding. Thank you. All the best. Ó, que legal. Eu conheci a minha história, essa senhora. E aqui tem os cavalos. Aqui são os cavalos. Aqui, ó, Rodrigão. Cowboy BR. Será que gosta ou não? Olha esse apalusa, que lindo aqui. Lindo demais. Anatomia do cavalo. Ó, que top. Curly, que é outra raça aqui. Esse era o posto do ano passado, quando eu cheguei aqui. Muito lindo também. Ó, o peruano, Peruvian. Top demais. Persian. Aqui tem de tudo, filho. Aqui tem de tudo. Ó, a gente tá chegando aqui no Elbow River Camp. Esse acampamento é indígena dentro do parque. Ele chama Elbow River porque esse rio aqui chama Elbow River. E ele cruza, passa no meio da cidade de Calgary. Muito lindo aqui, apesar de ser uma cidade grande. Tem muita natureza. E ali, ó, os tipis. Que coisa maravilhosa. Vou mostrar pra vocês aí. É uma obra de arte, literal. E como eu falei antes, esses tipis foram passados de geração em geração. As famílias que começaram há mais de 100 anos atrás, você tem que herdar um desses e continuar aqui a história. Muito, uma ligação muito forte entre os indígenas e o Calgary Stampede. Olha que coisa maravilhosa aqui. Quero mostrar para vocês de perto. Geralmente, você pode visitar esses tipis. Você pode entrar aqui dentro. Mas, obviamente, pelo Covid, esse ano, você não pode entrar. Mas olha, é um trabalho de arte, literalmente. Coisa mais linda. As pinturas aqui. E você pode vir aqui todo dia e aprender sobre a cultura indígena aqui no Canadá. Olha lá, eles estão preparando carne ali da maneira que eles sempre prepararam, com fogo. E é um acampamento basicamente bem parecido. Dos acampamentos verdadeiros deles, né?
Olha que legal. Muito lindo. Essas são as bandeiras das seis nações que viviam aqui, né? Vivem ainda em volta de Calgary. Seis tribos. E é muito legal você ver, né, esse acampamento aqui tradicional no meio de uma cidade, os prédios ali atrás. Isso você só vê no Canadá, no Calgary Stampede. Amanhã eu vou voltar aqui para mostrar para vocês mais do Calgary Stampede, mas vou terminar com a banda aqui, que é muito boa. Mais um dia aqui no Calgary Stampede e hoje eu vou mostrar para vocês o primeiro lugar que eu estou trabalhando aqui como repórter, debaixo da arena, debaixo da pista. Esse é meu quarto aqui. Normalmente a gente estaria lá fora, né, entrevistando todos os competidores, mas por causa do Covid eu tenho que estar aqui entrevistando os canadenses e tem outro repórter lá fora entrevistando os americanos. Então eles entram aqui nesse quartinho, falam nesse microfone. A câmera tá aqui, eu fico bem do lado entrevistando eles. E enquanto não estou entrevistando, eu tô aqui assistindo o rodeio ao vivo
no microfone aqui, às vezes eu entro ao vivo no rodeio para adicionar alguma coisa sobre os competidores, tenho tudo aqui na minha frente, quem ganhou ontem, quem vai sair hoje, qual que é a ordem, estou anotando os pontos e os tempos, muita informação, muito trabalho, mas muito feliz de estar aqui trabalhando no maior rodeio do Canadá. E fiquem ligados que agora eu vou mostrar para vocês a parte de fora, essa arena maravilhosa do Calgary Stampede. Bora lá? Bem-vindo à arena do Calgary Stampede. Geralmente isso aqui tá cheio de gente, mas óbvio, o convite está mais devagar. Vocês já viram esse evento aqui na internet, direto de Quebec, aqui no Canadá. Tem que ter peito para fazer isso, meu filho, tem que ter peito para fazer isso. Agora a gente está na parte da noite aqui, o rodeio de dia. Esses são os eventos de noite, olha isso aqui, ó. Quero mostrar para vocês aqui a fila, não sei se dá para ver lá atrás, tá dando a volta ali. Essa é a fila para ir na balada aqui no Calgary Stampede, chama Nashville North, um dos melhores cantores do mundo aqui de country. E vai lá na frente, a entrada lá. E aqui, ó, se acostuma, gente, vai ser assim agora os eventos. Eles estão fazendo teste de Covid
você tem que ou apresentar a sua carteira que você tem as duas vacinas ou fazer o teste rápido aqui em 15 minutos sai para você poder entrar na balada. Esse é o futuro do nosso mundo. Fala, meu povo, acabei de terminar aqui mais um dia de trabalho e hoje eu vou mostrar para vocês o Cowboy Up Challenge aqui no Calgary Stampede. Você tem que pegar um cavalo, passar esse percurso quase impossível nessa arena cheia de gente e você é pontuado e você tem que fazer no tempo mais rápido. Pode usar qualquer raça de cavalo, mas o cavalo tem que aceitar tudo isso. Vou mostrar para vocês. Fiquem ligados que é muito top. Cowboy Up Challenge no Calgary Stampede. Aqui termina o Calgary Stampede. Triste, mas feliz pelo trabalho aqui. Que experiência, trabalhando como jornalista para o Cowboy Channel nos Estados Unidos, Sportsnet aqui no Canadá, o maior rodeio do Canadá, um dos maiores do mundo, entrevistando os melhores cowboys e cowgirls do universo. Uma experiência única esse lugar, que é que nem Barretos no Brasil, um rodeio que me adotou aqui no Canadá, então muito grato, eternamente grato a esses 10 dias que eu passei aqui. E ano que vem, se Deus quiser, vou trazer todo mundo pra cá, quero todo mundo participando do Calgary Stampede. Covid terminando, vai estar todo mundo aqui. Se você não se inscreveu no meu canal ainda, se inscreva, vou ficar no Canadá um tempo, quero mostrar meu documentário pra vocês, fazer uma cavalgada e uma palestra aqui, fazer um TED Talk também, muitas coisas acontecendo. Então fiquem ligados aqui. E é isso, povo. Obrigado, muito obrigado de coração por ter acompanhado o Calgary Stampede. Desculpa por não ter mostrado mais, mas estava muito corrido, trabalhando muito aqui com a televisão. Então não deu para mostrar muitas coisas, queria mostrar mais. Mas deu para vocês ter um gostinho do que é o maior rodeio do Canadá, o Calgary Stampede. Primeiro evento aqui no Canadá depois do Covid.
e com certeza um dos primeiros no mundo inteiro, né? E logo, logo a gente está em Barretos junto. E ano que vem, 2022, Calgary em julho, esperando todos vocês aqui. Tamo junto! Tchau, obrigado!